Fala rapaziada, eu estou aqui mais uma vez aqui no canal. Hoje galera eu vou limpar esse ventilador aqui, ó, né? Hoje é um dia tô parado, tô sem fazer nada. Vou limpar esse ventilador aqui que tá cheio de poeira. Tá galera, vou limpar aqui. Cheio de poeira galera, ó. Isso aqui ó, faz muito mal pra saúde. Vou limpar. Peguei aqui um pincel. A gente nunca lava o ventilador primeiro. Tira sempre a poeira, o excesso, tá bom? Vai lá pra dentro. Vai lá pra dentro. Vai, a poeira. Pois é, rapaziada, agora quando terminar de tirar a poeira tudo, vou lavar aqui no sabão ombro, tá? Daquele jeito.
bem rápido aqui e já era. Agora eu vou montar o ventilador. Pois é, galera, agora eu vou montar, acabei de lavar o ventilador daquele jeito, top zerado. Agora eu vou montar ele. Pois é, rapaziada, olha como ficou zerado. O ventilador ficou novinho, galera. Limpei bem limpinho, ó. É isso aí, isso é muito bom, viu? Pra limpar seu ventilador. Obrigado, até os próximos vídeos.